السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estamos agora na reta final do Surat Al-Ma'idah, no nosso programa de Tafsir, que hoje vai retomar a partir do versículo 106. Portanto, neste período que nos separa até a hora de Isha, vamos tomar três versículos. Versículo 106, 107 e 108. E estes três versículos falam do mesmo assunto. E o assunto tem a ver com a legislação. Uma legislação específica em torno da, em torno daquilo que é a organização de uma sociedade, como é que ela deve funcionar, a garantia dos direitos. Portanto, tudo isso é tratado aqui nestes três versículos. Portanto, o Qur'an al-Karim, como qualquer muçulmano atento que acompanha o Qur'an al-Karim, vai constatar um aspecto. O Qur'an não só fala de aqida, como também fala da organização da sociedade com todas as suas instituições sociais que organizam uma sociedade, a garantia dos direitos, tudo está plasmado aí no Qur'an al-Karim. Então, muitas vezes nós, muçulmanos, talvez podemos ter uma percepção errada em relação à nossa própria religião quando pensamos que o Islã é uma religião apenas de aqida, crença só. Purificação da alma, purificação do espírito, e não tem nada a ver com aquilo que é o dia a dia da vida das pessoas. Então, este erro é produzido exatamente pela nossa própria ignorância e falta de entendimento. Estes três versículos falam especificamente do assunto relacionado com o testamento. Estimados irmãos, no início do Islã, antes da instituição do sistema, do sistema de herança, tal como hoje conhecemos, a herança era feita via testamento. A herança era feita via testamento. Mais tarde, com a revelação dos primeiros versículos do Surat An-Nisa, esta via é abolida. Então, estabeleceu-se a norma da herança, como hoje conhecemos, e o testamento continuou, mas para servir somente aquelas pessoas que, não tendo direito de herdar, então podem se beneficiar por via da herança, aliás, por via do testamento. Daí que o Islã regula a questão testamentária. Portanto, o testamento não deve exceder um terço do legado todo. Não deve exceder. E também não pode constar no testamento qualquer pessoa que tem por direito herdar. Quer dizer, tem direito à herança. Recebe uma parte da herança. Este não pode constar do testamento. No nosso cotidiano, muitos muçulmanos cometem este erro. Deixam o testamento. Quando eu morrer, esta casa fica para o meu filho. Aquele meu carro fica para a minha filha. A casa que deixei no Triunfo fica para a minha esposa. Deixa isso como testamento. Islamicamente está errado. Porque a sua esposa, seus filhos têm direito na herança. Daí a necessidade de nós aprendermos a questão da herança.
Mas esse é um outro assunto, nós vamos diretamente aqui para os versículos. No versículo 106, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhalladhina amanu, ó fiéis. Allah sempre, quando quer dar uma ordem, ou quando quer proibir algo prejudicial aos crentes, sempre chama, usa esta qualidade de crença. Ya ayyuhalladhina amanu, ó fiéis, ó vós que credes. Shahadatu bainikum idha hadara ahadakumul mautu hina al-wasiyya. Quer dizer, quando um de vós é alcançado pela morte, quando um de vós é alcançado pela morte e tem algo a deixar como testamento, al-wasiyya é testamento, o que é que ele deve fazer? Shahadatu bainikum. Então ele deve procurar por alguém para testemunhar. Como é que isso é feito? O Qur'an al-Karim diz: Ithnani dhawa adlim minkum. Devem ser duas pessoas, não pode ser uma pessoa. Devem ser duas pessoas. Ithnani. Dawa adlim minkum. Pessoas justas e equitativas. Então, vejam. O critério de escolha das testemunhas não tem nada a ver com etnia. Não tem nada a ver com sangue. Tem a ver com justiça e idoneidade. Duas pessoas idôneas, justas, íntegras. Ithnani dhawa adlin minkum. Aqui, Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, diz que a palavra dhawa adlin, pessoas íntegras, refere-se aos muçulmanos. É por isso que, logo a seguir, diz minkum, dentre vós. Dentre vós aqui, é verdade, alguns alimos aqui perceberam que dentre vós pode significar da família do malogrado. Mas a maioria dos alimos defende a ideia de que minkum, dentre vós, significa dentre vós muçulmanos, da vossa comunidade. E se porventura não encontrar muçulmanos para testemunhar, então o Qur'an diz... ou akharani min ghayrikum, ou outras duas pessoas que não sejam da vossa comunidade, isto é, de outra religião. Law adl minkum ou min ou akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ard. Isto quer dizer assim: se a pessoa está na sua terra, né, e deixa um testamento, faz um testamento, né, é preciso designar duas pessoas íntegras para servirem de testemunha. Servirem de testemunhas. No caso de se tratar de uma viagem, né, a pessoa está de viagem e deixa seu testamento. De viagem é o que está referido aqui, in antum darabtum fil ard. Se vocês estiverem empreenderem em viagem, fil ard, fa asabatkum musibatul maut, e durante a viagem vos alcançar a morte. A pessoa está a viajar, de repente, notou. Há pessoas que Allah dá sinais, ou está doente, adoeceu, e ele temeu que esta doença é capaz de me levar à vida. A pessoa está de viagem, ou mesmo em casa, mas começa já a sentir que não, do jeito que estou a sentir, não me parece que eu venha a recuperar. Talvez a minha morte está próxima. Então, nesse momento, faz o seu testamento. Então, é preciso designar duas pessoas íntegras, muçulmanas,
para servirem de testemunhas. No momento, no caso da viagem, não encontraste muçulmanos, então podes designar duas pessoas não muçulmanas, mas desde o momento que sejam íntegras. فَأَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةُ الْمَوْتِ تَحْبِسُونَهُمَا مِنْ بَعْدِ الصَّلَاتِ. Então vocês devem reter estas testemunhas para eles prestarem o testemunho depois do salat. No tempo de Nabi alaihi salatu wasalam aconteceu isto e ele reteve as testemunhas até que fez salat al-Asr. É por isso que alguns árabes dizem que o salat aí referido deve ser o salat al-Asr, mas a maioria dos árabes dizem qualquer salat. E nós depois vamos saber qual é o segredo do salat neste testemunho. Talvez para melhor entendermos, vamos buscar a causa da revelação deste versículo antes de prosseguirmos. De uma forma resumida, Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, ele conta-nos a causa da revelação destes versículos. E esta passagem que nos é relatada por Abdullah ibn Abbas está no tafsir de Imam al-Qurtubi, está aqui no tafsir de Imam ibn Kathir e outros imamos também de tafsir. Há outras histórias, mas esta vamos escolher esta que está muito resumida. Então, Abdullah ibn Abbas é que nos conta aqui: Kharaja rajulun min bani Sahmin. Certa vez, um homem da tribo de Sahm saiu na companhia de dois homens. Um deles chamava-se Tamim ad-Dari e o segundo chamava-se Adi ibn Budá. Então, este homem da tribo de Sahm saiu com estes dois homens numa viagem comercial. Famata as-Sahmiyyu bi ardin laysa biha muslim. Só que quando chegaram numa terra onde não havia muçulmanos, então este homem da tribo de Sahm morreu. Quer dizer, ele começou a se sentir mal e notou que talvez a sua hora estava próxima. Então, antes dele morrer, chamou estes dois, Tamim ad-Dari e Adi ibn Budá. Disse: olha, eu tenho aqui alguns bens. Estou a pedir, se eu morrer, levem tomem esta minha riqueza e vão entregar a minha família em Mecca. Aliás, vão entregar a minha família. Falamma qadima bitarikatihi em Medina já. Então, quando eles voltaram com os bens daquele homem que já havia perecido, faqadu jaman min fiddatin makhusun bidh-dhahab. Ele tinha uma espécie de uma espécie de prata com mistura de ouro. Fazia parte dos bens que ele tinha deixado. Isso chama-se jam. Então, uma coisa feita de prata e ouro. Eles chegaram e entregaram à família: olha, estes são os bens deixados pelo vosso familiar que já pereceu, já morreu. Mas a família sabia que também esta coisa de jam fazia parte dos seus bens. E perguntaram, disseram que, bom, ele não nos deu além disso que nós viemos deixar. فَأَحْلَفَهُمَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ. Então, o Nabi pediu para que eles jurassem que não tinha essa coisa de prata e ouro. E eles juraram que não tinha. Afinal, venderam em Meca, quando estavam de volta. Venderam e dividiram o dinheiro. Agora, quem vai provar? O homem já morreu, dono disso. Então, um dos familiares do malogrado, quando viajou para Meca, encontrou alguém com aquele bem de prata e ouro e perguntou:
Onde é que encontraste isto? E ele diz: Estarainahu min Tamim wa Adi. Isto eu comprei de Tamim ad-Dari e Adi ibn Budá. Os mesmos dois homens que juraram em Madina de que não tinham visto aquilo. Então, nós compramos deles, eles é que nos venderam. Faqama rajulani min awliya as-sahmi. Então, duas pessoas da família do malogrado foram ter com o Nabi alayhi salatu wassalam, fahalafa billahi, e juraram em nome de Allah. La shahadatuna ahaqqu min shahadatihima. Ya Rasulallah, o nosso juramento é mais digno, porque é verdadeiro, do que o juramento que eles prestaram, porque foi um juramento falso. Wa anna al-jama li sahibihim. E juraram de que esta coisa que eles venderam em Mecca fazia parte dos bens do nosso parente. Então, esta foi a causa da revelação destes versículos. Talvez, depois de ouvirmos esta passagem, então voltamos para o versículo. Então, o que acontece é que, se a pessoa está de viagem, não encontrou duas pessoas ou duas testemunhas muçulmanas, pessoas íntegras, então pode convidar ou designar duas outras pessoas íntegras, embora não sejam muçulmanas, para servirem de testemunhas. Mas o momento de juramento tem que ser depois do salat. Agora, a pergunta é: salat de quem? Se as testemunhas forem muçulmanas, então o momento do juramento deve ser depois do salat dos muçulmanos. Se as testemunhas não forem muçulmanas, naturalmente acreditam em alguma religião, então temos que esperar depois da oração deles na sua religião, pois é que vão prestar o juramento. Então, quando Allah subhanahu wa ta'ala traz aqui o fator salat, quer misturar, porque este tipo de ambiente, onde há um juramento falso, um juramento verdadeiro, nós não sabemos qual deles é verdadeiro ou falso, e depois trata-se de bens, naturalmente, aqui os ânimos escapam e podemos resvalar em outros climas, talvez mais desastrosos, mas Allah quer puxar as pessoas para se prestar o juramento num momento solene de salat, em que todos os corações estão ali na presença de Allah. É preciso criar esse ambiente. A pessoa acabou de sair. E depois há outro fator. É que normalmente uma oração é feita em congregação. Quando o juramento é depois do salat, naturalmente que não estarão ali apenas as testemunhas, nem ou a família do malogrado, mas também estarão outros crentes. Se estes dois forem, por exemplo, cristãos, o juramento que eles vão prestar vai ser depois de uma oração feita na igreja. A congregação da igreja também está ali. E eles não querem se envergonhar perante aquele público. Então, esta é a razão porque é que tem que ser depois do salat. Então, fayuqsimani billah. Então, eles juram em nome de Allah. Inirtabtum. Se vocês tiverem alguma dúvida, se não confiarem neles, as primeiras testemunhas, se não confiarem nessas primeiras testemunhas, então terão que vir pessoas da família do malogrado, duas pessoas idôneas, íntegras, para jurar. Então eles juram dizendo: La nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba. Nós não prestamos o nosso juramento em troca de qualquer benefício mundano, mesmo que o nosso juramento seja feito contra ou a favor do nosso parente. O que nós estamos a dizer é a pura verdade. وَلَا نَكْتُمُ شَهَادَةَ اللَّهِ. E não ocultamos o juramento de Allah. إِنَّا إِذَا لَّمِنَ الْآثِمِينَ. Se assim procedermos, então seremos considerados culpados e pecadores. As pessoas que vão jurar devem dizer isto. Olha, nós viemos entregar os bens
do malogrado, e tudo que ele nos entregou é isso que nós estamos a deixar. Juramos em nome de Allah e não trocamos o nosso juramento por qualquer benefício mundano. Se assim procedermos, então seremos considerados pecadores. Eles juram e entregam. فَإِنْ عُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَ اسْتَحَقَّا إِثْمًا. Mas depois deles jurarem e entregarem os bens, se se descobrir que prestaram um falso juramento e que eles são pecadores, são mentirosos, como provou-se no caso deste homem da tribo de Sahab. Quer dizer, depois de terem prestado o juramento, então um dos familiares do malogrado descobriu parte dos bens do seu parente vendidos em Mecca. Então eles eram mentirosos. Então aí o Qur'an al-Karim diz: فَإِنْ عُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَ اسْتَحَقَّا إِثْمًا. Se se descobrir que eles mereceram um pecado, فَآخَرَانِ يَقُومَانِ مَقَامَهُمَا. Duas outras pessoas deverão prestar o juramento no lugar daqueles dois primeiros. Então, estas duas outras pessoas são da família ou são parentes do malogrado. É por isso que o Corão diz: مِنَ الَّذِينَ اسْتَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْأَوْلَيَانِ. استحق são aquelas pessoas que merecem receber da herança do seu parente. Portanto, eles reconheceram que aqui houve um falso juramento, porque reconheceram o bem do seu parente. Então, esses devem chegar e jurar, dizendo assim: فَيُقْسِمَانِ بِاللَّهِ. Então, eles juram em nome de Allah: لَشَهَادَتُنَا أَحَقُّ مِنْ شَهَادَتِهِمَا. O nosso juramento é mais digno do que o juramento deles. وَمَا اعْتَدَيْنَا. E não transgredimos. إِنَّا إِذَا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ. Se assim procedermos, então seremos considerados injustos, iníquos. ذَلِكَ أَدْنَا أَيَّأَتُوا بِالشَّهَادَةِ. Esta é a forma mais digna deles poderem prestar um juramento verdadeiro. عَلَى وَجْهِهَا أَوْ يَخَافُوا أَنْ تُرَدَّ أَيْمَانٌ بَعْدَ أَيْمَانِهِمْ. Porque senão eles temerão que o seu juramento seja devolvido, e ao mesmo tempo também serão envergonhados em pleno público. Então, para que isso não aconteça, então, eles vão se esforçar para prestar um juramento verdadeiro. Mas, em ambos os casos, Allah subhanahu wa ta'ala apela à necessidade de temor. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاسْمَعُوا. Quer dizer, temei a Allah e escutai. وَاللَّهُ لَا يَهَدِ الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Visto que Allah subhanahu wa ta'ala não, de maneira alguma pode orientar pessoas desviadas, isto é, prestando falso testemunho. Então Allah não pode orientar, não pode guiar esta pessoa. Estimados irmãos, como dizia, estamos aqui perante uma situação. É verdade que hoje já existem outras formas, né, de salvaguardar os direitos, né, e também para provar qualquer coisa, existem outras formas, talvez mais sofisticadas. Agora, a pergunta aqui é: será que este método que o Corão propõe já foi ultrapassado pelo tempo? Podemos arrumar, dizer que, olha, não, como hoje já temos outras formas e os tribunais conhecem também essas novas formas, formas mais modernas, né, de provar, de investigar, então esta forma é uma forma arcaica, podemos arquivar, é isso que nós podemos compreender aqui? Naturalmente que não, estimados irmãos. Porque o Corão al-Karim não foi revelado para pessoas de uma determinada geração. O Corão al-Karim foi revelado para pessoas de todas as gerações até o dia do juízo final. 2. O Corão não veio só para pessoas da cidade. E essa tecnologia, não é? Essa ciência que hoje até os nossos tribunais usam, existe aqui na cidade. Quanto mais você vai lá para o campo, já não há sinais nem vestígios dessa ciência.
E isto nós podemos ver agora. Veja que a maneira como os nossos ânimos nos ensinam como tomar banho. Pegar a caneca com a mão direita e evitar que a água, quer dizer, a água se qualquer impureza caia na água, tudo isso. E antigamente as pessoas falavam isso no fiqh. Hoje aparecem pessoas que dizem que não, mas isso já acabou, porque agora nós temos chuveiros nas casas de banho, já são casas de banho modernas, tudo isso. Mas aquelas casas de banho antigas já eliminamos? Naturalmente que não. Portanto, a par desse desenvolvimento, ainda também há pessoas que não estão incluídas nesse desenvolvimento. Então, aquelas pessoas que o modernismo ainda não lhes atingiu, vamos dizer que estão excluídas das orientações do Corão? Não. O Corão veio para toda a gente. Tanto para aqueles que vivem no campo, como para aqueles que vivem na cidade. Tanto para os civilizados ou os que ainda não estão. Tanto para aqueles que são evoluídos e para aqueles que ainda não estão. Veio para todos e este é o milagre do Corão al-Karim, em que cada um, em qualquer geração, independentemente das condições em que a pessoa se encontra, sempre vai encontrar no Corão soluções para os seus problemas, como se o Corão tivesse sido revelado especificamente para si. Este aqui é o milagre do Corão. Qualquer pessoa. É por isso que está errado nós pensarmos que nós podemos evoluir o Corão. Não. Nós é que temos que evoluir à altura do Corão. Então, quanto mais a sociedade evolui, encontra no Corão também o equivalente a essa evolução e mais. Mas, quer dizer, há muita coisa, estimados irmãos. Mas às vezes, porque nós não percebemos muito bem este grande livro, então pensamos que este livro precisa dos nossos favores para adequá-lo aos tempos modernos. Não. São os tempos modernos que devem se adequar ao Corão. Não é o contrário. Estimados irmãos, nós não estamos a falar aqui apenas porque somos crentes nesta religião e que a nossa preocupação é só defender a todo custo o Corão. O que estamos a falar aqui é a realidade, estimados irmãos. Então, o que as pessoas devem fazer é perceber o Corão. E neste versículo aqui, não há nenhuma proibição de nós podermos evoluir os métodos de investigação, os métodos de como provar um direito. Aqui não há proibição. O Corão não está a dizer que, olha, devem seguir à risca este método que está aqui proposto. Não. Isto é o básico. E as pessoas podem evoluir. Vejam a questão por exemplo, a questão do próprio Salat. O Corão al-Karim facilitou muito a questão do Salat. Nós, para fazermos o Salat, temos que fazer o Udu. Em algum momento, o Corão al-Karim, quer dizer, o Islam fala-nos daquilo de Khuf. Khuf é um calçado feito de cabidal. Mas há pessoas que até hoje não sabem que os hadiths que falam de Khuf falam também de um outro tipo de coisa que cobre o pé, chama-se jawrab. Jawrab são meias. São essas meias que nós usamos, de algodão. É jawrab. E os hadiths falam das duas coisas. Entretanto, as pessoas acham que o que o muçulmano deve usar é apenas khuf e não meias. Porque eles não imaginam que naquele tempo também as pessoas já usavam meias. Diz que não é possível, meias é uma coisa moderna. Não, meu irmão, meias. Naquela altura, por isso os árabes deram o nome de jawrab. Al-mashu ala al-jawrabayni. É diferente de al-mashu ala al-khufayni.
Ruf é feito de cabedal, Jaurab é feito de algodão. Então daí as pessoas dizem assim, bom, mas essas meias não podem ser transparentes. Você pergunta o que é isso? Diz que tu não podes ver a cor da pele. Porque se assim acontecer, então vais quebrar o udu. Aliás, tens que lavar. Mas os álimos depois responderam isso, que os sahabas, quando iam à batalha, né, também usavam khuf. E às vezes até alguns deles tinham o seu khuf com buracos. Mas o Nabi nunca os proibiu. Quer dizer, é assim. Desde o momento que aquilo que cobre o seu pé ainda continua a ser khuf ou meias, podes usar. Agora, se deixa de ter esse nome, já não podes usar. Já imaginaram alguém, metade do pé está fora, disse que tem meias mesmo? Não tem. Aí é preferível tirar. É preferível tirar. Agora, há meias que vêm agora abaixo do tornozelo. Quer dizer, não cobre até acima do tornozelo, são abaixo do tornozelo. Esses já não servem, porque a condição é de tapar o tornozelo. Tem que estar acima do tornozelo. E outra condição é que tens que fazer o udu antes de colocar as meias. Então, primeiro faça o udu, acaba, depois põe as suas meias ou ruf. Quando perderes o udu, então vais fazer de novo o udu. Nesse momento, já não precisas de tirar as meias. Passas a mão úmida por cima do pé, não por baixo. Por cima só uma vez, deste lado uma vez, pronto. A mão úmida, não é mão molhada, mão úmida, passa por cima. São facilitações que o Islã nos dá. Então, esta falta de compreensão é que fez com que o nosso grande alim, o Sheikh Yusuf al-Qardawi, diz que quando viajou foi para a França num convite, ia lá dar uma palestra, então hospedou num hotel, e era hotel do muçulmano. Quando foi à casa de banho, encontrou atrás da porta um amontoado de pedras, pedrinhas. Então perguntou ao dono, isto é para quê? Se é para fazer istinjá. Disse, mas estou a ver aqui papel higiênico. Eu disse, não, chefe, o Islã não permite papel higiênico. E ele pergunta, quem foi que te enganou? Há pessoas que pensam que o Islã incomoda-se com as coisas modernas. Istinjá com pedra, o que é que o Islã procura? Purificar-se. A pessoa não encontrou água, usou pedras, chamados irmãos, sublinha, pedras, não rochas, pedras. E pronto, purificou-se. Agora, se nós encontrarmos algo que possa desempenhar a mesma função, talvez até melhor, vamos dizer que o Islã incomoda-se com isso, como é o caso do papel higiênico que foi feito especificamente para esse fim, mas sempre é indispensável o uso da água. Mas no momento em que você não encontra água, não podes usar? Naturalmente que podes usar. Aqui a verdade é que não podemos pensar que o Islã incomoda-se com as coisas que Allah permite o ser humano inventar, que são benéficas. Também o Islã não se incomoda de acompanhar essa evolução dos seres humanos, porque é isso que Allah subhanahu wa ta'ala quer. O ser humano, Allah deu-lhe essa capacidade de evoluir. Então, na questão que os versículos aqui abordam, também aplica-se. Aplica-se a mesma coisa. Se a forma defender ou resguardar os direitos dos que ficam vivos, daquilo que os seus parentes deixam depois de morrer, é esta, isto não nos impede também de evoluirmos. Não nos impede.
E nesta altura, vejam, o juramento é muito importante. E este juramento feito aqui é um juramento que é feito em nome de Allah. É por isso que diz o versículo diz: "Wala naktumu shahadat Allah". Este testemunho é feito em nome de Allah. Isto mostra mostra a seriedade do assunto. Portanto, voltando já para a questão da herança, a herança já está estabelecida, mas temos aí o testamento. Só que o testamento não deve exceder um terço e não deve incluir aqueles que têm direito a herdar, como filhos, esposas, pais, esses todos herdam. Há herdeiros que perdem completamente o direito o seu direito na herança, mas há outros que perdem parcialmente, são vedados por outros. Por exemplo, uma pessoa morreu, deixou a esposa, deixou duas filhas e um filho rapaz e um irmão, que é o tio das crianças. Este é o irmão do falecido. Este irmão podia muito bem herdar do seu irmão, mas com a presença do filho rapaz, ele perde. É verdade, não vai deixar de ser irmão do falecido. Tudo o que vai acontecer é que ele há de vir, vai participar no funeral, depois ele vai escolher. Jazakallah khairan, mas o que este mayit deixou é para os seus filhos. Por quê? Porque as duas filhas vão herdar 2/3. Metade da sua herança vai para a esposa, o remanescente vai para o filho varão. Portanto, aqui ele foi vedado pelo sobrinho. Se não estivesse este filho rapaz, então o remanescente ia para ele, como irmão do falecido. Mas há pessoas que nunca perdem na herança. É a esposa. Agora, a questão da esposa, estimados irmãos, isso é triste o que acontece às vezes nas nossas sociedades. As pessoas dizem assim que, pronto, aquele morreu, acabou, era nosso filho, estudou à nossa custa, e a senhora era apenas esposa, pode ir, jazakallahu khairan, tudo que era do nosso filho vem para a família. Está errado. A esposa tem direito à herança. Ela tem direito à herança. Porque fez nikah. E a condição é esta: fazer nikah. Automaticamente tem direito à herança. Agora, a pessoa morreu ou o nikah acabou antes da morte da pessoa, já não há direito de vir reivindicar qualquer que seja a coisa. Mas então os versículos não terminam por aqui, estimados irmãos. A parte final do Surat Al-Ma'idah retoma a questão de Nabi Isa alayhi salam. O Surat já abordou essa questão, mas aqui retoma, mas de outra forma. Diz: "Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum qalu la 'ilma lana innaka anta 'allamul ghuyub". Já nos fala do dia de Qiyamah. Que nesse dia Allah subhanahu wa ta'ala vai congregar todos os mensageiros e vai lhes perguntar: "Fayaqul, madha ujibtum?" O que é que os vossos povos vos responderam? Atenderam ao vosso chamamento? Mas por que é que Allah está a perguntar aos mensageiros? Ele não sabe que eles divulgaram? Não, é que num outro versículo Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin". No dia de Qiyamah, vamos perguntar aos povos para os quais foram enviados os mensageiros, também questionaremos os próprios mensageiros. Quando Allah pergunta um mensageiro, não está a duvidar dele, mas quer na presença do seu povo e aqueles que o desmentiram possam ouvir diretamente dele, a dizer que não é Allah, eu divulguei esta mensagem, mas eles rejeitaram. Então Allah vai confrontar o povo, cada povo com seu mensageiro.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا então eles responderão لا علم لنا nós não temos conhecimento ó Allah إنك أنت علام الغيوب tu és o conhecedor de todo o oculto então você sabe melhor do que nós o que que eles responderam este diálogo entre Allah e os seus mensageiros é exatamente para colocar em xeque-mate, como se diz, aqueles que desmentiram os mensageiros, dizendo que ninguém nos trouxe a mensagem. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz, إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى بْنَ مَرْيَمَ No dia do juízo final, Allah vai chamar cada povo com seu mensageiro. E vai chamar os filhos de Israel. Todos os filhos de Israel. E depois vai chamar Nabi Isa também. Na frente deles, então Allah primeiro vai lhe lembrar dos seus favores e das suas mercês. إِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى Recorda-te de quando Allah subhanahu wa ta'ala ou quando Allah chamar Nabi Isa e assim dirá يَا عِيسَى بْنَ مَرْيَمْ O Isa ibn Maryam, filho de Maria اُذْكُرْ نِعْمَتِي عَلَيْكَ Recorda-te do meu favor, da minha graça para contigo وَعَلَى وَالِدَتِكَ e para com a tua mãe إِذْ أَيَّتُكَ بِرُوحِ الْقُدُسِ De quando te fortaleci com o Espírito Santo, Jibrilu alayhi salam. تُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا Quando tu falaste às pessoas, desde o berço até a idade adulta. Estimados irmãos, vamos parar um pouco aqui. تُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا Primeiro, o que é Mahd e o que é Kahl? Mahd é berço e só fica no berço quem é bebê. E com base neste versículo, Allah quer nos dizer que Isa alayhi salam começou a falar às pessoas quando ainda era bebê no berço. Recordam-se quando a própria mãe foi acusada? O que é que ela disse? فأشارت إليه apontou só para o miúdo recém-nascido Isa alayhi salam então eles perguntaram كيف نكلم من كان في المهد صبيا como é que nós vamos falar com uma criança que ainda está no berço acabou de nascer naquele mesmo instante Isa alayhi salam falou e o que é que ele disse قال إني عبد الله primeira coisa veja a mãe é que está a ser acusada A mãe está a ser acusada de ter praticado adultério. Mas Isa alayhi salam, quando fala, a primeira coisa que se esperava era de dizer, Ei, minha mãe é inocente, mas não foi a primeira coisa que ele disse. A primeira coisa que ele disse foi, Inni abdullah, eu sou servo de Allah. Porque a acusação feita a Allah é mais terrível do que a acusação que foi feita para sua mãe. Porque dizer que Maryam, que sempre foi virgem, acusar Maryam de ter tido um filho e mais tarde este filho ser considerado filho de Deus, isso é mais terrível. Por isso, Isa alayhi salam procurou primeiramente inocentar Allah, que é o seu Criador. Disse, Inni Abdullah. Eu sou servo de Allah, não sou Deus. Nem sou filho de Deus, sou servo de Allah. Atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya, concedeu-me o livro e designou-me profeta. Depois, mais tarde, é que fala já da mãe. Portanto, aqui, tukallimu an-nasa fil mahdi, quando falavas às pessoas desde o berço. Agora, Isa alayhi salam, de acordo com a própria história, até quando vamos para a Bíblia, Ele começa o seu ministério aos 30 anos. E quanto tempo durou o seu ministério?
No máximo 3 anos, se quisermos arredondar, 3 anos. Depois dos 3 anos, Isa alayhi salam foi retirado deste mundo por Allah. Então, podemos aí presumir que Isa alayhi salam, quando deixou o mundo, nem sequer tinha 40 anos. Então, saiu deste mundo ainda muito novo. Isa há de vir jovem, como saiu, e há de viver no mundo até a idade da velhice. E durante esse período, ele falará às pessoas acerca do dini de Allah. É por isso que aqui diz, تُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدٍ وَكَهْلًا وَإِذَا عَلَّمْتُكَ الْكِتَابِ. E lembra-te de quando ensinei-te o livro, que é o Taurat, وَالْحِكْمَةَ, a sabedoria, que é o Injil, aliás, al-Kitab, o livro todo, وَالْحِكْمَةَ, a sabedoria, o Taurat, o Injil e o Injil. Isa tinha vasto conhecimento. É por isso que até os judeus não conseguiam apanhar-lhe em qualquer ponto. Ele conhecia o Taurat melhor do que os judeus. E naturalmente trazia o Injil. Além do Taurat e o Injil, ele tinha muito conhecimento. Mas era tanto conhecimento que ele não chegou a revelar tudo. Na ambiência não revelou tudo. Naturalmente, por ordem de Allah. E ele próprio, aliás, a própria Bíblia hoje confirma isso. Quando diz, em algum momento, numa passagem, quando ele dizia aos seus discípulos, ainda tenho muita coisa por vos dizer, mas por agora vocês não iriam suportar. Tenho muita coisa, mas não posso vos dizer. O que é que lhe impede de dizer é que as pessoas não estão preparadas para compreender. É por isso que ele diz, olha, mas vocês não vão suportar. Se eu for a falar, quer dizer, o pouco que falou criou problemas entre as pessoas. Imagina se tivesse revelado tudo, mas ele não fez, porque as pessoas ainda não estavam preparadas para suportar. Agora, aquele conhecimento ficaria eternamente oculto? Ou ele virá revelar quando voltar? Não. Ele, quando voltar, não vai trazer nada de novo. É por isso que Isa, alayhi salam, aponta imediatamente para a fonte da revelação e diz, mas quando chegar aquele, quando chegar o Espírito de verdade, ele vos guiará por toda a verdade. O Espírito de verdade aqui não é o Espírito Santo como se alega, não. Porque o Espírito Santo já esteve cá no dia de Pentecoste, quando desceu em forma de labaredas de fogo, não é? E pôs as pessoas a falarem línguas diferentes, de acordo com a Bíblia. E daí que este mesmo Espírito Santo, que deveria revelar o muito que Nabi Isa não revelou, você pergunta a qualquer pessoa. Estamos agora em 2017. E essa data é de acordo com o nascimento de Cristo. Então, nos últimos 2000 anos, e eu vou retirar os 17 anos bônus, deixo só os últimos 2000 anos, o que é que o Espírito Santo ensinou de novo, além daquilo que Nabi Isa ensinou na altura quando estava aqui no mundo? Não apanha nada. Então, não é ele. O Espírito de verdade é Muhammad, alayhi salatu wassalam. Por isso mesmo, Nabi alayhi salatu wassalam, antes de deixar este mundo, perguntou aos seus companheiros em Mecca, depois da conquista de Mecca, que tudo que Allah me disse para vos ensinar, já vos ensinei. Ala hal ballaghtu, acham que eu não transmiti? Os sahabas todos responderam, Allahumma na'am, Allahumma na'am. Sim, tu transmitiste tudo. E ele levantou o seu olhar para o céu, disse, Allahumma fashhad, ou Allah testemunha, que eu já transmiti tudo que me deixa para transmitir. Nabi não deixou absolutamente nada. Por isso, Nabi Isa, quando descer, quando vier pela segunda vez, ele vai seguir exatamente as orientações do Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam.
Esta é a pura verdade que todo mundo precisa saber. Que afinal de contas, entre Muhammad e Cristo, não há antagonismo, há complementaridade. Porque todos eles procedem da mesma fonte divina. Um complementa o trabalho do outro. Muhammad alayhi salatu wasalam complementa o trabalho de Isa alayhi salam. É esta verdade que muitas pessoas passam o tempo todo, a vida inteira, sem descobrir. Então aqui Allah subhanahu wa ta'ala diz, concedeu-lhe o conhecimento. وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي. Reparem a palavra bi'idhni, com a minha anuência, com a minha permissão. Recorda-te, ó Isa, وَإِذْ تَخْلُقُ, de quando criavas, minatuin, a partir do barro, kahayati toir, a forma de um pássaro, bi'idhni, com a minha permissão. فَتَنْفُخُ fiha, e depois sopravas nessa imagem, fiha, فَتَكُونُ toiran, e depois ela se transformava num pássaro verdadeiro, bi'idhni, com a minha permissão. Tudo que Nabi Isa fez, todos os milagres que ele fez, Allah operou esses milagres através de Nabi Isa. Ele não fazia nada por iniciativa própria. Fazia tudo com a permissão de Allah. Foi Allah que lhe tornou capaz de fazer o que ele fazia. Então, se alguém deve ser adorado, é o criador de Isa, não propriamente Isa. Porque Isa por si só não tem nada. Mas Allah é que faz por meio dele. وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي. E de quando ressuscitavas os mortos, com a minha permissão, aqueles mortos que Isa alayhi salam ressuscitou, como Lázaro, não foi da iniciativa própria, mas foi com a permissão de Allah. Ele não disse que eu ressuscitei os mortos com o meu poder. Não. وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ. Recorda-te de quando desviei os israelitas de te alcançarem, quando queriam te matar. إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. Quando trouxeste as evidências, فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا, e os incrédulos aí disseram, minhum, entre eles, إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. Isto não é mais do que magia. Quer dizer, os milagres que Allah subhanahu wa ta'ala operava por meio de Isa alayhi salam, eles olhavam para aquilo como magia. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ. Recorda-te de quando inspirei aos teus discípulos, Hawariyin, an aminu bi wa bi rasuli, dizendo-lhes, creiam em mim e no meu mensageiro. Qalu, então eles responderam, disseram, amanna, nós cremos, washhad bi annana muslimun, testemunha que nós somos submissos, muslimun, submissos. Pela primeira vez estamos a ver aqui, seguidores de Nabi Isa chamavam-se muçulmanos, muslim, submissos à vontade de Allah. Não eram cristãos, não eram nada. E já explicamos aqui uma vez, estimados irmãos, que os primeiros seguidores de Cristo eram conhecidos por nazarenos, seguidores de Jesus de Nazaré. Então, este termo cristão, quando é que surge? 37 anos depois da desaparição física de Cristo, na cidade da Antioquia, foram chamados pela primeira vez de cristãos pelos inimigos. Era um termo pejorativo. Pois acabou sendo um símbolo religioso e daí foram conhecidos de cristãos até hoje. Mas o próprio Nabilissa, em nenhum momento, disse que era cristão. Nem eles eram conhecidos assim. O que eles disseram foi o que está plasmado aqui no programa. O Ashhad testemunha, presta testemunho a nosso favor, bi annana muslimun, de que nós somos submissos. Muçulmanos.
pensa, talvez até podemos terminar sobre a Maida na sexta-feira, inshallah. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam Mons Dawah.